Terceira turma do Superior Tribunal de Justiça decide que citação em local diverso não muda endereço para intimações indicadas no processo, salvo pedido do réu. O colegiado entendeu que se o réu é encontrado e citado em endereço diferente daquele fornecido pelo autor da ação, isso não o autoriza a supor que as futuras intimações dos atos processuais serão enviadas a esse mesmo local, a menos que assim ele requeira nos autos. Com esse entendimento, os ministros negaram provimento a um recurso que pedia a anulação da sentença, na qual o recorrente foi condenado a pagar quase R$ 140 mil a um banco. No caso julgado, ao procurar o réu para promover sua citação na ação de cobrança movida pelo banco, o oficial de justiça o encontrou em um endereço diferente daquele indicado na petição inicial, que havia sido fornecido por ele mesmo no termo de confissão de dívida. A citação foi feita e o réu foi intimado para comparecer à audiência de conciliação. Mas como a pandemia da Covid-19 não permitiu a realização da audiência, foi enviada ao endereço que constava no processo a intimação para que ele contestasse a ação no prazo legal, mas o homem não foi encontrado. Foi informado então que o local seria a residência dos pais do réu e, com o processo seguindo a revelia, o juízo declarou presumidamente intimado e proferiu a sentença condenatória, que transitou em julgado. Na fase de cumprimento, o executado alegou nulidade da sentença por cerceamento de defesa devido à falta de intimação, mas a impugnação foi rejeitada nas duas primeiras instâncias. Ao recorrer ao STJ, o devedor afirmou que não mudou de endereço após a citação e que as intimações deveriam ter sido remetidas para o local onde ele foi citado. Para o relator do recurso, o ministro Marco Aurélio Belize, o fato de o banco ter indicado para a citação o endereço fornecido pelo próprio réu torna insubsistente o argumento de que seu endereço correto não teria sido informado no processo. O ministro disse ainda que, caso a parte pretendesse receber as demais intimações em local diferente do que foi indicado na petição inicial, deveria tê-lo comunicado ao juízo.